Salve, curveiros, firmeza! Hoje é dia de pista! Quero confessar uma coisa pra vocês. Eu realmente faz muito tempo que eu não venho numa arrancada, né? Então hoje eu falei assim pra mim mesmo, eu quero ver como é que tá a arrancada que eu ia lá na SCPA. E vou falar pra vocês, é uma coisa que só quem tá aqui sabe como é que é. The wind is blowing through her hair. We like to head out on the road. And you know we don't really care. Cause we're just doing what we want. She likes it when I treat her good. She likes it when I treat her bad. She likes to travel all around. I take her everywhere and back. Yeah. Oh, you fucking with the man, girl. Yeah. Oh, you could have been a good girl. But instead you chose the real world. You've always been a sad bitch. Or you've always been a bad shit. I don't care if you got your shoes. Daddy left, but I'm where is that you? So come with me and never look back. Why is this one of you? Muita gente fala assim, né, ah, você realmente é piloto, você faz curva, você não anda em reta, né? Isso não tem nada a ver, cara, porque você precisa de muito braço, você precisa ser piloto de verdade, precisa tocar uns carros desse aqui, ó, tração dianteira de 1000 cavalos, às vezes você tá usando até radial, então é realmente, vale a pena conferir. Tremeu a tela aí? Pouquinho, né? Pouquinho faz parte. Carlão, parabéns pelo carro, velho. Obrigado. Que carro sensacional. A gente, o ano passado a gente voltou aí. Poucos sabem, mas esse carro foi o que teve aquele episódio no dinamômetro, o gol mais famoso do mundo que explodiu o motor foi esse carro aqui. Ah, é? Foi. Graças a Deus a gente voltou bem, depois de um ano parado. O carro voltou entre os 3 melhores de São Paulo na categoria mais disputada da cara, que é a Turbo B, com um tempo de 6.8 com pneu radial. Caramba! Então depois de uns 2, 3 anos a gente voltou para a pista, né? Porque Tremembé vai voltar agora esse ano, tá? Ficou esse ano, começo do ano fechado, e a gente decidiu vir para a pista para ver o tempo do carro. Tivemos aí uns probleminhas de pressão, eu acho que agora a gente solucionou. Esperar a chamada da categoria aí para ver o que acontece. Ele tá na categoria dianteira Turbo B. Turbo B. Turbo B, isso. Tá. E usa pneus radiais, pneus
os carros de rua mesmo, né? Carro popular de rua. São os pneus Pirelli Phantom. Pra mim, que não conheço nada de arrancada, por exemplo, o Turbo B, ele tem... pneu radial. Isso. Na verdade, tem um regulamento a ser seguido, né? Uhum. Uma das exigências, que é? O cabeçote tem que ser 8 válvulas. 8 válvulas. O pneu, que é o primordial da categoria, é pneu radial, onde tem o seu limite de dureza, limite de sugo, enfim, tem todo um regulamento para ser seguido. Ah. E é uma categoria muito disputada diante do pneu, né? Que o pneu, entre aspas, tem um custo mais baixo. Sim. Porém, é uma categoria que, devido ao pneu, a limitação do pneu, você tem que achar o segredinho para virar um tempo bom. Hoje os carros, os primeiros 10, 15 carros da categoria aí, são os carros que andam na casa dos 6 segundos. Nossa. Então, em 201 metros, a gente passa aí a 6.8, 6.7, 6.6, a 190, a 200 por hora em 201 metros. Largando do ponto zero, atingindo essa velocidade aí de 200 por hora. Esse motor aqui pra mim, o que você me fala dele, assim, resumidamente? É um motor que, teoricamente, a gente usa o bloco e o cabeçote, a gente chama de casco, né? As peças internas são todas substituídas por peças de alta performance, que tem uma durabilidade e uma resistência maior, e são motores aí que chegam a 1000 cavalos. Esse carro mesmo, a última passagem dele em dinamômetro, deu 750 cavalos de roda com 82 kg de torque. Nossa. É bastante coisa. É um motor 2.0, né? Esse aí é um motor diferenciado. Esse motor aí é um motor forçado. Então é um motor 2.200. Ah. É um motor já com um curso de virabrequim diferente. Ah, ele é aberto para 2.200. Isso. Que turbina que você está usando nele? Eu estou usando uma K31 fornecida pela New Turbo, né? Que é um dos nossos patrocinadores, é uma turbina nacional de Mancal. É uma K31 com um compressor 7.2 com um eixo 7.4. Ah, que interessante. É assim, é uma turbina relativamente, ela não é tão gigantesca, né? Não. Mas ela é grande, né? Comparado com a categoria Turbo C, é bem grande, né? Até tem carros que usam turbinas maiores, né? Mas devido a toda a tecnologia que hoje tem, injeção, motor controle, isso só proporciona a gente usar uma turbina um pouco maior para ser gerado um pouco mais de potência. Entendi. Entendeu? Carlão, você tá de parabéns, velho. Obrigado aí, velho. Mano, arregaça lá, eu vou estar lá na pista também. Valeu, galera. Um abraço aí, curtam a curva 1, que vai ter altas matérias bacanas lá, galera. Valeu, hein? Valeu, velho. Tadeu Torres na pista da esquerda.
Sequini. Aí já aqueceu os pneus, Alexandre Sequini, oh, pista liberada, já vem para alinhar o Alexandre Sequini. Esse aqui eu quero. É minha. Isso daqui foi um teste numa arrancada aqui na CPA, esse autódromo maravilhoso. Tem outras coisas além do track day, a gente sempre vai conhecendo. Eu queria saber se vocês querem ver mais material assim, se vocês gostaram, o que vocês acham. E realmente a arrancada é um esporte maravilhoso. É muito gostoso, a adrenalina, você andar num carro em um período curto de tempo, mas é muito intenso. Para você conseguir tocar um carro desse nível.
em 200 metros, você precisa ter muito braço. Bem, curveiros, sem mais delongas, muito obrigado a todos, dá aquele like maroto, se inscreve no canal, compartilha o vídeo e tamo junto. Boa, garoto! Essa fera aí, meu! Solta aí, meu! Salve, curveiros! Fuder, vai se fuder, mano! Bem, curveiros, sem mais delongas.